Olá, tudo bem? Meu nome é João Geraldo Neto e eu sou do canal Super Indetectável. E o que eu estou fazendo aqui hoje? Hoje eu vim falar sobre os sintomas iniciais da fase aguda de infecção pelo HIV. Essa pergunta também é uma das que mais me vem. As pessoas perguntam muito, na verdade, as pessoas são muito paranoicas, né? Elas ficam meio paranoicas assim quando se expõem, ou mesmo quando a exposição não oferece risco nenhum, mas muita gente fica meio paranoica assim. E aí ele sempre pergunta, fala assim: João, quais são os sintomas iniciais? Então eu fui consultar alguns amigos infectologistas muito fodas e eles me trouxeram as informações, tipo, definitivas para que vocês não fiquem mais paranoicos, loucos aí e saibam de fato o que pode ser e como que funciona, tá, esses sintomas. Então vamos lá. É na síndrome retroviral aguda que acontecem esses primeiros sintomas. O corpo acabou de receber um vírus, então ele não sabe muito bem o que é aquilo e ele começa a ter algumas reações para poder combater aquele intruso, né, aquele invasor. Então o que acontece? Vamos lá então as primeiras, os sintomas mais comuns. Primeiro, febre. Segundo, moleza no corpo, sabe? Aquela dorzinha no corpo, fico prostrado. Pode acontecer dor de cabeça também nessa fase da infecção. Quarto, gânglios na virilha, gânglios no, na, nas axilas, aquelas, sabe, íngua. Aquilo geralmente acontece também nessa fase porque é o corpo reagindo àquela infecção. Pode também ter dor de garganta, algumas pessoas podem apresentar. Por quê? Do mesmo jeito que os gânglios aqui da axila e da virilha eles podem ficar inchados, os gânglios da garganta também. Isso dá uma infecção de garganta, aquela dor de garganta das amígdalas inchadas. Sexto, também pode ter pintinhas no corpo, algumas pintinhas que vão aparecer ali no corpo ali, pode não ser muito, mas pode aparecer algumas. E por último, mas não menos importante, também pode aparecer dor muscular. Só que é o seguinte, pessoal, vamos lá. São sete, então, assim, basicamente sete sintomas que são mais comuns nessa fase aguda. Só que é o seguinte, a síndrome retroviral aguda, ela não é específica do HIV, tá? Então, ela pode acontecer por qualquer tipo de exposição a qualquer tipo de vírus. Então, assim, ela é comum em muitos tipos de vírus. Então, não quer dizer que porque você tem gânglio inchado na virilha ou na axila, ou porque você sentiu dor de garganta, ou porque apareceu pintinha na pele, que você tem HIV. Tá? Não tem nada a ver, isso é só uma reação do corpo à presença de um invasor, no caso o vírus, né? E nesse caso, para poder ter certeza que é o HIV, ou pelo menos chegar a uma ideia de que pode ser infecção pelo HIV, é avaliado o risco a que essa pessoa se expôs, né? Então a pessoa aparece lá com alguns sintomas, não sei o quê, e o médico ele deve verificar: olha, você teve alguma exposição, você pode ter sido infectado pelo HIV, alguma coisa assim. Então ele vai verificar qual foi o tipo de exposição? E muita gente confunde, muita gente acha: ah, porque eu fui para uma festa, tomei banho de piscina à noite, ou porque eu estava num lugar quente e fui para um lugar frio e acabei ficando exposto e parece um resfriado um pouco mais forte. Então muita gente pode confundir com isso. E não existe uma proporção de pessoas que apresentam esses sinais ou não, tá? Assim, se estima que mais ou menos a metade das pessoas que foram infectadas, elas têm, apresentam essa síndrome retroviral aguda, né, com esses sintomas ou com alguns desses sintomas. Mas ela pode ser, pela exposição de qualquer tipo de vírus, né? Então, não adianta você ficar olhando só para sintomas, né? Eles costumam aparecer entre 3 e 4 semanas, na média, 3 e 4 semanas depois da exposição. Mas eles podem aparecer uma semana depois da exposição ou 5 semanas depois da exposição. Isso vai depender de cada organismo. Eles não devem, não costumam durar mais do que 14 dias, não. É o tempo médio que eles costumam durar, e se eles duram mais do que isso, tem que ficar de olho. Geralmente o que dura mais tempo, que pode levar até meses, são os gânglios mesmo, né? Principalmente na região da virilha e da axila, eles podem durar um pouco mais de 14 dias, até chegar até meses. Se os sintomas perdurarem por muito tempo, isso pode significar uma evolução muito rápida do HIV, tá? Nesse caso, em qualquer outro caso, é sempre bom iniciar o tratamento, mas no caso de sintomas muito persistentes, é mais importante ainda, até mesmo para interromper a replicação do vírus, né? Porque quando ele entra na corrente sanguínea, o corpo, por não conhecer aquele invasor, não saber do que se trata, ele não consegue produzir anticorpo muito rápido. E nisso o vírus sobe uma carga viral muito alta, ou seja, ele se replica
enlouquecidamente dentro do corpo. Então ele chega a ter uma carga viral muito alta. E quanto mais alta a carga viral, maior a chance de se infectar ou de desenvolver problemas mesmo causados pela própria infecção do vírus, né? Essa quantidade tão grande assim de vírus no sangue, no corpo, enfim. Agora, mais importante do que ficar observando sintomas, pessoal, é fazer o teste anti-HIV, tá? 30 dias depois que se expôs, o corpo já produziu anticorpos que podem ser verificados pelos exames. Então não ficar perdendo tempo, paranoico em, ah, porque eu estou sentindo isso, eu tenho HIV, ou eu senti aquilo, eu posso ter HIV. Não, tá? Só verificando sintomas não vale de nada. Até porque, como eu falei, a síndrome retroviral aguda, ela pode acontecer por N tipos de vírus diferentes. Então, assim, não ficar fixado em sintomas. Na verdade, qualquer tipo de sintoma tem que ser um alerta para você avaliar se houve ou não uma exposição ao HIV e procurar o teste 30 dias depois que realizou, que teve ali a transa desprotegida ou enfim, que teve qualquer tipo de exposição. Tá bom? Então é isso. É, só mesmo para lembrar vocês, mais importante do que observar sintomas é fazer o teste anti-HIV. Tem testes rápidos disponíveis nas unidades de saúde pública do Brasil inteiro. Esses testes saem em 1 hora o resultado, e isso sim é garantia de segurança de que realmente tá tudo certo. Tá bom? Um beijo para todos vocês e até mais. Tchau, tchau!